Tudo bem. Volta lá para dentro! Vai lá para dentro! Não por ali! Abatam-no! Apanhei-te! Acabou, Craig! Avancei! Que duto filmar, é? Não o percam de vista! Pronto. Não podes fugir para sempre! Ué! Vamos
最罕见的卡里果的。쓰고 내가 가르치 갈래. 군소 따다 쓰고 precisava. Acabou. Boa. Mendo dói, Mendo. Quanto caneta leva, né? Vem pra dentro.
feito. Afastem-se! Aqui vamos nós. Ok. Cobarde. Acabou! Boa. É disto que estou a falar. Afastem-se! Ah, isto pode dar-me ajuda. Sim.
Isto vai dar jeito. Isto vai dar jeito. Yok, yok, yok. Emma. Taşo, yok bu şey. Emma. Jangsheng, alakış. Okay. Alakış, Jangsheng, alakış. Schaefer, o que é? Que grande merda! Oh, merda! Salta! Salta! Ah!